abraço para vocês, amigos e amigas que se ligam com o Viola e o Sertão. Estamos aqui nos microfones, a dupla titular do horário, Zé Gomes e José Valviana, pela sua e sempre sua 102.9 FM Cultura de Paulo Ferros. Um abraço, e o programa é o Viola e o Sertão, na técnica dele, que estão conosco. E aí do outro lado, vocês que nos acompanham, um abraço para todos. Presente aqui nosso amigo e poeta Zé Benevides. Um abraço para vocês aí do outro lado, esse povo bom de Paulo dos Ferros e da região. Vamos lá, Jorge Valviana, com o seu recado. Boa tarde aos ouvintes do programa, os nossos amigos de todas as tardes que se ligam conosco através da sua Rádio Cultura 102.9 FM, aqui de Paulo dos Ferros. Os nossos amigos ligados através do Facebook, todas as tardes, vocês de todo o Brasil. Um abraço a todos vocês, o nosso muito obrigado pela audiência do programa. É isso aí, poeta, vamos cantar sem estilo, oferecendo os ouvintes. Dá conta do seu serviço e tem o pão de cada dia. A vida da cantoria é o que a gente está vivendo. Um dia pode ganhar, outro dia sai perdendo. Do que foi e do que é, só o tempo está sabendo. Satisfaz e um dia ganhando menos e outro ganhando mais. Uma vida bem capaz é a que eu vou assumindo. Um momento vou descendo, outra hora vou subindo. Tem horas que eu falo muito, poucas que eu tô ouvindo. Na estrada que tô indo, eu nem sei quem acompanho. Sei qual é meu tamanho, sei o tanto que mereço e agradeço o que ganho. A vida que eu acompanho me mostra um novo endereço. Momento que diminuo, tem horário que eu cresço. Eu faço o meu trabalho e o tempo paga o meu preço. Thank you.
aproxima e muitas vezes fecho os olhos pra poder passar por cima. Limpa na garganta, viola em cima do peito, fazendo aquilo que gosto, vivo muito satisfeito. Entre a virtude e defeito na vida eu vou clareando as estradas que por elas sempre passo. Se a vida mostra um espaço para onde eu me apresento, não sei se tenho a metade ou ganho por 100%. Isso aí vai depender do meu bom merecimento. Está cansado. Pra chegar aonde quero, às vezes chego atrasado, mas Deus puxa em minha mão e eu passo pra o outro lado. Pode obter. Quem é difícil subir é muito fácil descer. A vida pode trazer o que quero na partida. O momento do trabalho, do lazer, festa e comida, a gente aproveitando o melhor tempo da vida. Satisfeito com o clima, com tudo que para mim na vida se aproxima, enquanto Deus não me leva para o andar de cima. Escreva a melhor história. Programa Viola e o Sertão pela sua Rádio Cultura do Oeste, com os cantadores José Gomes e José Valviana. Um abraço a todos os nossos amigos que estão ligados conosco aqui no nosso programa. Deixa eu agradecer as pessoas que estiveram presentes na nossa casa. Vou agradecendo aos poucos que
nosso amigo Assis Nunes, meu compadre Assis Nunes, Antônio Aquiles esteve presente, Noé do Correio, Chico Pereira, Lurival Taxista, Nonatinho Mecânico, João de Cirilo, lá das Areias, que está morando aqui, parece que no Manoel do Bigo, no João 23. João de Cirilo. E nosso amigo Severino Escolástico, Maria, sua esposa, Toinha, Nito, e também Zé Benevido, Raimundo Benevido, Dona Luísa Júnior de Agenor, e seus companheiros lá do Paraná, Vanildo, do Boi Segundo Melo, Milton Urbano, Vilma, Neto, Pintor, Gorete, do saudoso Bolso do Jatobá, Toinho de Miúda, Sebastião Anastácio, Ari Araújo, Dona Vera, Dejanilson, se fez presente na nossa cantoria, Sargento Edmilson, gente muito boa, Marlenildo, Tubiba, Oséias e Marilac, todos os seus amigos que vieram de São Paulo também para a nossa cantoria, Luiz, Vilma e Zeca Vieira, que veio lá de Apodi para a nossa cantoria, Zé Gomes, hoje estava presente, Zé Gomes, Raimundo Borges, os cantadores estavam presentes, também meu amigo Zé Pequeno e a esposa, Joquinha, Zé Moraes, lá de Zé da Penha, e seus amigos que vieram com ele, também Alcides e Dona Genilza Rafael e Chico Preto. Tem mais gente, mas depois a gente fala. Um abraço a todos vocês. Deixa eu lembrar. Abraão. Sim, meu amigo Abraão também estava presente na cantoria. Manuel Gomes, meu filho. Manuel Gomes. E o poeta Ray Clayton. Lá do Zé da Penha também. Hoje ele trabalha na cidade de Areré, no Ceará. Ele é policial. E amigo nosso, poeta danado de bom. Um abraço para vocês aí, todos. E Lenin estava lá também. Lenin e seus amigos. Tanta gente boa, a gente não lembra de todo mundo, mas um abraço para todos vocês, viu? Chico Rodrigues estava lá. Chico Preto. Chico Rodrigues lá de Chico Dantas. Chico Rodrigues. Muita gente boa, um abraço, ficou uma cantoria maravilhosa. Pois bem, nós vamos dizer que vai haver outras cantorias por aí afora. No dia 29, sexta-feira próxima, a cantoria vai ser aí em Francisco Dantas, com Zé Gomes e Gilson Pessoa, na casa da Dona Benedita, é a Dona Bené. Depois do Bar da Cajarana, você entra à direita e vai sair na casa da Dona Bené, aí em Francisco Dantas. Dia 29, para cantoria com Zé Gomes e Gilson Pessoa. Vai ter uma organização aí, Dona Benedita, Edson Monte, Benedito, meu amigo Toninho Jerônimo, Antônio Germano, Chico Rodrigues, muita gente boa organizando essa cantoria aí. Para sexta-feira, próxima, dia 29, em Francisco Dantas, cantoria com Zé Gomes e Gilson Pessoa. O convite é para todos vocês da região. E no dia 30, vai ser na Serrinha dos Pintos, no bar do Creilton, Creilton do Salgado, pertinho do Fofão, onde vai haver a cantoria dia 30, sábado, se Deus quiser, com Zé Gomes e Pipira, lá na Serrinha dos Pintos. Um convite para vocês da Serrinha e da região, para a cantoria de dia 30, se Deus quiser, vai ser boa, com Zé Gomes e Pipira aí em Serrinha dos Pintos, no bar do meu amigo Creilton do Salgado. No dia 21 de dezembro, Zé Gomes e Gilson Pessoa, vamos cantar aqui em Pau dos Ferros, na casa da Dona Ana, na rua Maria Edith, 66, no Riacho do Meio. Cantoria com Zé Gomes e Gilson Pessoa, na casa da Dona Ana, aí no Riacho do Meio, na rua Maria Edith. Organização de Simbal, Dona Ana e toda a família. Vamos convidar o povo para fazer uma boa cantoria, se Deus quiser. Um abraço para vocês, nossos amigos e amigas. E vamos lembrar também que na primeira terça-feira de dezembro, a gente vai cantar na Feira Riacho de Santana. Zé Gomes e Gilson Pessoa, a partir das 8 horas da manhã, já estaremos aí em Riacho de Santana, fazendo a cantoria na feira. É um apoio do vereador Nilcinho e a organização também do poeta Chico Marcelino. Um abraço para vocês aí de Riacho de Santana e da região. Gente que gosta de cantoria, de toda a região, onde quer que a rádio vá, o programa Viola e Sertão vai também, nós vamos chegando perto de vocês, tá bom? Um abraço. Quero avisar que no dia 6 de dezembro eu estarei cantando lá
é na cidade de Martins, aí na entrada da cidade. É, cantoria com Josué Viana e Raimundo Borges, no bar do Sargento Jackson, que está fazendo o convite dos amigos para essa grande cantoria no dia 6, a organização dele. Um abraço para ele e para todos os nossos amigos aí de Martins. E no dia 7 de dezembro estarei cantando lá no sítio Trindade, para Chico de Laura, no município de Pereiro. No dia 10 de janeiro eu cantarei também lá no sítio Jabocão. Depois eu vou pegar o nome do rapaz aqui, com Francimar Belé, cantoria com Josué Viana e Francimar Belé. Dia 7 agora e dia 10 de janeiro. E tem, dia 21 estarei cantando no festival em Princesa Isabel, na Paraíba. É, com certeza, hein, Josué Viana. Vamos avisar aqui que tem cantoria, grande cantoria, no casarão do Sítio Ameno. É no dia 30. Dia 30, sábado, dia 30 de novembro, a partir das 21 horas, lá no município de Acudi, com João Lourenço e Hipólito Moura. Será uma grande cantoria, com toda certeza. Dizer que nós estamos trabalhando aqui em nome de Araújo Advocacia, doutor Ari Araújo. O telefone é o 99962-3840 e doutora Isabelle Araújo, 991-25-5859. Fica na Avenida Independência, número 1108, primeiro andar, sala 1, centro de Paulo Servos. Sebastião Anastácia, Sebastião Veículo, compra, venda, troca e financia. Telefones para contato 99805-7048 e 99797-7582. Fala aí com o seu Sebastião Anastácio, gente fina. Sucatão Cristo Rei, fica na BR-405, número 970, entre Paulo Celso e Rafael Fernandes, organização de Zé Américo e Evilângelo. Um abraço para eles. Doutor José Serafim Neto, na cidade de Pilões, grande advogado, amigo do povo. Telefone para contato é o 998-610944. Você fala com o doutor José Neto. José Serafim Neto, gente boa, gente para lá de boa. Prefeitura Municipal de São Francisco do Oeste, prefeito Luzimar Porfírio, trabalhando pelo desenvolvimento do seu município, saúde, educação e segurança são as metas do seu governo. Nilcinho, vereador da cidade de Riacho de Santana, mandando um abraço a todos os seus correligionários e amigos. Farmácia Boas Novas, na cidade de Rafael Fernandes, organização doutor Jadeilson Anastácio. Um abraço para Raimunda Anastácio, que é cadeira cativa desse programa, está ligada conosco todas as tardes. Dona Lilito no bairro 23, também cadeira cativa desse programa. Antônio Lúcio da Silva. Salles Laurindo na Chácara Sorriso, lá no Sítio Carvão. Marcos Vermelho na cidade de Doutor Severiano. Um abraço para ele. Raimundo Ribeiro, lá na cidade de São Paulo, também cadeira cativa desse programa. Mora lá em Guarulhos. Um abraço para ele, para Dona Cosme, para Rodrigo. Todos vocês aí que se ligam no nosso programa todas as tardes. Nosso muito obrigado pela audiência, trazendo aí o poeta José Gomes, a Roxunó, Cabaré. Beleza, vamos dizer que a gente trabalha aqui por conta de Comercial Queiroz, representante de Brasil Gás e Água Mineral Lara, lá na cidade de Pilões. A organização é de França e Adriano, em Comercial Queiroz, aí em Pilões. O telefone é 96223413, aí em Pinões, a Comercial Queiroz. Oficina O Vaqueirão, funilaria e pintura, na rua Antenor Maia de Lima, número 16, conjunto Manuel Domingos, aqui em Palmas Ferro, ao lado da Torre, saída para São Francisco do Oeste. É uma direção do meu amigo Vicente Ferreira de Souza. Temos também a cobertura de Diogo Diógenes, médico veterinário com especialização em odontologia equina, clínica médica, cirurgia e reprodução de grandes animais. Telefone 96-036100, Diogo Diógenes, veterinário da nossa terra. Prefeitura Municipal de Marcelino Vieira, trabalhando e construindo para toda a população daquele município de Marcelino Vieira. A prefeitura tem administração
o município de Marcelo Oliveira, administrado pelo prefeito Babau. Júlio César de Aquino e família na Lagoa Redonda de Paulo dos Ferros. Um abraço, obrigado pelo apoio, meu amigo, você e sua família. Dagá Salete e família na Fazenda Batalhão de Rafael Fernandes. Um abraço para vocês. Tudo de bom. Eu estou indo aí, viu, Dagá, fazer uma visita a vocês, tá bom? Um abração. Centro Empresarial, Contábil, Auditoria Pública e Privada na Rua Manuel Gameleira, Princesinha do Oeste, aqui em Paulo dos Ferros, Organização Xavier Queiroz. A Cerâmica Sales Nogueira, no sítio Melancia, município de Hereré, continua fabricando tijolos e lajotas, entregando na sua construção. Faça uma visita à Cerâmica Sales Nogueira e seja bem atendido. Alimente-se bem no restaurante Sabor Nordestino, na rua Francisco Marçal, 202, próximo à Passagem Molhada, aqui em Paulo dos Ferros, Organização Adriano e Família. Oficina O Rei dos Radiadores e dos Portões de Ferro, na Avenida Independência, esquina com a rua Emetério Fernandes, aqui em Paulo dos Ferros. Telefones 99286803. 8862-2304, Organização Zé Maria e Decimelo. Clínica Reabilitária e Fisioterapia, Dr. Osés Rodrigo Rego Ferreira, na rua Emetério Fernandes, esquina com a Joaquim Torquato, aqui em Paulo dos Ferros. O Mercadinho Progresso, a sua opção em qualidade e bons preços na cidade de Pinões. Toda quinta-feira, mata boi, porco e criação, o Mercadinho Progresso em Pinões. Tem a organização de Elivan e Bergman. Meu amigo Fabiano do Cartório e família, boa tarde para você e obrigado pelo apoio. Assistência técnica Fortaleza, conceito de motores monofásico, trifásico, ventiladores e conceito em geral. Aqui em Paulo dos Ferros, organização William, Epifânio e Carlinhos. Aí por trás, ao lado do açougue público aqui em Paulo dos Ferros. Conceito, modas, roupas, acessórios e calçados femininos, no mesmo local, Mercantil Capucho. Trabalhando com estivas, cereais, água mineral, gás e água de poço, na rua Emetério Fernandes, 690, Organização Manuel Victor e Edifícios. Dr. Hugo Fernandes Correia, cirurgião dentista, na Avenida Getúlio Vargas, 130, primeiro andar, aqui em Paulo dos Ferros. Você encontra o Dr. Hugo Fernandes Correia, grande cirurgião dentista da nossa região. Para construir ou reformar a sua casa, procure onde tem todo o material. Pré-moldados, telhas, tijolos, piso, tintas, madeiras, portas e janelas. Aceita todos os cartões, parcela e entrega na obra. Alto Oeste Construções, 96769990, Pinões RN. Um abraço para vocês. E nós vamos dizer também que já nós vamos divulgar aí o tempero Pilão. Um abraço para vocês. E um abraço para meu amigo Branquinho, Branquinho de Orlando, lá em Paulos Ferro. Branquinho de Raimundo de Orlando. Branquinho, um abraço para você e sua família, viu? E lá no Tabuleiro de Areia, Branquinho de Elias Antônio também. Um abraço, meu amigo Branquinho. Elias Antônio, dona Salete, quem escutou esse programa lá em Tabuleiro de Areia. Um abraço para vocês, viu? Todos aí de Pinóis, essa turma boa, meus amigos e amigas. E lá no sítio Melancia, meu amigo Cleone, sua família. Um abraço para meu amigo, deixa eu ver aqui, o Wilton e o Wilson, a dona Terezinha. Um abraço para vocês todos daquela região, lá na Pintada, lá na Garrota Morta, lá da Maniçoba. Vocês aí de toda a região da Serrinha dos Pintos, lá de Antônio Martins, lá do Pico Branco, meu amigo Toninho de Zé Cândido, Carlinho, Damiãozinho e toda a família, os poetas, o poeta Antônio Pinto e tanta gente boa daquela região. Um abraço para vocês. Xixico, lá no Ribeiro, Xixico e família, Naldo, Ademar, um abraço para vocês todos, viu? Boa tarde para Galego, lá no Morcego de João Raulino e toda a família Bebê Raulino. Um abração para todos. Então, se vai, vem aí com a canção.
É isso aí, vamos mandar um abraço ao nosso amigo Zé Batista, aí na cidade de Serrinha dos Pintos. Ele está aí no seu bar vendendo aquela cerveja bem geladinha, com aquela cachaçinha, aquele tira-gosto quentinho feito na hora. Aí para os amigos aí de Serrinha dos Pintos, Bonai, né, ué? Aí na rua da prefeitura. Meu amigo Zé Batista. E tem mais o nosso amigo Assis, Assis dos Bode. É o Assis Machando. Cabo que vende carne de bode, porco, carneiro, tudo de primeira qualidade aí, meu amigo. Fala aí com a Assis dos Bode. Gente boa. E o meu amigo China Cabeleireiro, um abraço para todos vocês. Cleone de Chicão, aí no Sítio Melancia, um abraço para ele e para todos vocês que estão na escuta do nosso programa. Vamos cantar uma cançãozinha aqui, procurar uma canção para cantar, dos nonatos aqui, oferecendo a todos vocês que estão na escuta do nosso programa. Vamos tentar cantar essa daqui, Campos Opostos. Dizem que os opostos têm afinidade, no primeiro encontro nós nos atraímos. Somos diferentes, mas nos parecemos, inegavelmente pelo que sentimos. Detesto às vezes que você se atrasa quando solta as coisas no meio da casa. E por ciúme bobo você me não me poupa. Mas adoro quando se diz minha dona, quando telefona, quando canta e briga, quando telefona, quando põe a mesa e quando tira a roupa. Não tem nada a ver na indumentária que nós dois usamos. Em contrapartida somos semelhantes em todas as formas quando nos amamos. Nós somos dois chatos, super complicados. Pelas nossas mães nós fomos mimados. Em campos distintos temos nossas bases. Insensatez, quando a gente briga, no máximo em 3 dias a gente se obriga a ligar um para o outro para fazer as pazes. Eu sou muito estrela, muito opinioso, não gosto de dar o braço a torcer. Você admite ser muito insegura, mulher submissa, não se deixa ser. São incompatíveis os ciclos da gente. Ser alardeia, ser independente. Enquanto eu me zango, sou imprevisível. Ou unificamos as nossas virtudes para repensarmos nossas atitudes. Ou ficarmos juntos não será possível. Ou unificamos as nossas virtudes para repensarmos nossas atitudes. Ou ficarmos juntos não será possível. Arrocha não. Um abraço a Nonato Costa aí nas Maritas, se ele tiver por aí, né? Caba macho. Tá por aqui? Caba bom. Tá ótimo. Vou ajeitar um show com ele lá em casa. Vou ajeitar com ele um show lá em casa. Na boa. É isso aí. Um abraço a todos os cantadores da região que se ligam conosco. Diga aí, Beto. Quem é? Tá passando. Não acredito. Beleza, agora sim, um abraço pra vocês. Zé Rocha e família aí do campo. Um abraço, Zé Rocha. Tudo de bom, meu amigo. Chico de Dina e família. Salles, Canindé, todo mundo. Vamos lá. Thank you.
estado da Bahia. Quero ver meu bem agora. Quer ir, mas eu vamos. Quer ir, mas eu vambora. Quer ir, mas eu vamos. Quer ir, mas eu vambora. Tá no final esse programa da gente. E amanhã tem novamente e o programa nessa hora. Pra o povo que adora o repente, a melodia e coqueiro da Bahia. Quer ver meu bem agora? Quer ir, mas eu vamos. Quer ir, mas eu vou embora. Quer ir, mas eu vamos. Quer ir, mas eu vou embora. Minha profissão, sei que ela o povo adora. E a viola toda hora me serve de companhia. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir, mas eu vamos. Quer ir, mas eu vou embora. Quer ir, mas eu vamos. Quer ir, mas eu vou embora. Não se tora. E se não fosse essa sonora, pois de mim o que seria? Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir, mas eu vamos. Quer ir, mas eu vou embora. Quer ir, mas eu vamos. Quer ir, mas eu vou embora. O destino é cantoria, que aqui é agasalho. Se houver um atrapalho, coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir, mas eu vamos. Quer ir, mas eu vou embora. Quer ir, mas eu vamos. Quer ir, mas eu vou embora. Valeu, um abraço para vocês que estão ouvindo por aí afora, nossos amigos e amigas. Mas deixa eu só dizer um recadinho aqui dentro. No sábado, dia 30, vai haver cantoria aí na quadra de Francimar, no sítio Raiz, em Paulo dos Ferros, com Gilson Pessoa e Irã Silva. Muito bem, está dado o recado. Amanhã a gente volta, se Deus quiser, vocês com o Viola do Sertão 430. Um abraço e até lá. Pois é, pois é. Pois é.